estamos comendo waffle que a Bela fez. Acordamos agora há pouco. Já acordamos faz um tempinho, né? São 10h20 agora, da quarta-feira, dia 4 de setembro de 2019. 4? 4. Vai ter sexta-feira 13, né? Quando é segunda, 2, terça, 13, tem sexta-feira 13. Então, Léo, as pessoas estão fazendo perguntas na internet. Responda aí. Tu teve medo? Não. Esperava até mais. Pois é, acho que nós estávamos preparados para muito mais, né? É que no início parecia que ia ser forte e que ele estava vindo para cá. Mas no fim, não é muito diferente de uma tempestade que nós temos no Brasil. Vou mostrar ali fora como é que tá. Pra vocês. Ah, tem um vento. Olha, fica nessa alternância. Tá ali a GoPro. Ele alterna entre uma rajada de vento, uma acalmada e entre parar a chuva, como agora, ó. Tá sempre nublado. Para a chuva, volta a chuva, mas assim, ó, não foi nem forte. Até agora, não foi nem forte. Tá. Não tá fraco, mas tá um pouquinho menos que médio, eu diria. Ai, que cheirinho bom de café e waffle. Então, Bela, as pessoas estão perguntando na internet, tu teve medo? Como é que foi essa noite? Não tive medo, dormi bem tranquila. Acordou alguma vez? Acordei pra ir no banheiro pra ver se tinha alguma coisa lá fora, não tinha. Eu também, só acordei por causa do nariz trancado, senão não teria nem acordado. Olha a Bela ali, ó. Vou mostrar aqui o negocinho dela, ó, que ela tá fazendo. Olha aqui, o óleo, um spray que eu sempre achava legal antes de vir pra cá, porque era difícil encontrar no Brasil. E Bela, nossa cozinheira do café da manhã de hoje. Agora começando umas rajadas muito mais fortes do que tava antes. Mas ainda assim, ó, intercalado. Viu como passa rápido? É só rajada mesmo. Spectrum, a minha internet. Ah, aleluia, aleluia. Me conta qual foi a pergunta que tu me fez ontem. Não me lembro. O que que eu fazia na tua idade se eu não tinha internet, né? É. Eu te disse andar de bicicleta. Não, tio, tio, é aqui, tio. Ah, ele vai vir, eu acho que mais. Freshman and JV football has been canceled and may be rescheduled. Varsity football will be moved from Friday night to Monday. Mãe, esse aqui é um mapa de uma ilha de Bahamas. Como que é e como ficou depois. Meu Deus, é o que tá agora? É o que tá agora. Não baixou o nível da água ainda? Não, aqui o amarelo é o que era e aqui ó, é o que ficou. Nossa, não deve ter sobrado nada da ilha. A parte preta aqui, ó, mais escura é a que sobrou. Sim, mas construção acho que nenhuma, né? Não sei. Essa é aquela Grand Bahama que ficou. Que ele ficou quase um dia ali em cima, né? É. Olha lá, todos os trabalhadores preparados para conserto de energia, rede de energia. Estão preparados para o pior. Isso que é legal. Às vezes assusta um pouquinho, mas eles se preparam para resolver o mais rápido possível os problemas que surgem. Oh, 97 cachorrinhos ela abrigou.
Eu cheguei a pensar em buscar bichinhos no shelter, só que eu pensei, meu Deus, se nós tiver que evacuar, como é que eu vou fazer? Vai ser pior. Eu pensei, eles devem estar mais preparados lá do que se eu trouxer para casa. Para quem não conhece ainda, não viu ainda no canal, eu faço foster care. Agora eu tô sem nenhum bichinho em casa. Nos abrigos aqui a gente pode se voluntariar para ficar com os animais até que eles estejam prontos para adoção. Ou por serem pequenininhos, ou por exemplo uma mãe amamentando filhotinho ainda, ou que ele precisa de algum cuidado médico. E eu sou voluntária e eu vi que eles não pediram, eles mandam um e-mail a toda hora, né? Ó, esse bichinho tá precisando de cuidado, quem é que se voluntaria? E eles não falaram que a gente deveria ir até lá, ou não sugeriram que a gente fosse até lá. Então por isso eu imaginei que eles estão mais bem preparados lá, e por isso eu não entrei em contato para pegar nenhum bichinho para trazer. Mas ai, eu fiquei imaginando, porque nós temos uma cachorra e uma gata que estão no Brasil com meu marido, e elas têm tanto medo de quando muda o tempo, especialmente a cachorra. E eu fico imaginando esses bichinhos lá sem entender, sozinhos lá, né? Durante a noite. Ai, dá uma peninha. Se quiserem saber como funciona, tem um vídeo sobre isso que eu fiz no canal. Vou deixar linkado aqui em cima. Alguém quer? Tem um montão aqui. O do lado ali já tava assim. Aquele lá, não tenho certeza. Olha aqui, ó. Penou, pobre da palmeira. Cara, tava tudo seco mesmo. Sorte que eu não botei meu carro aqui embaixo. São 4 da tarde agora. Nós pegamos o carro pra dar uma olhadinha, não, pra ver como capô. É que tá. Acabou? Sim, uma lagartixa. Pegando garoto, gente. Não creio, não estou crendo. Olha, vocês olhem que tem uma lagartixa ali mesmo no nosso capô. Ah,